What do I have to say to keep you by my side? Heart is starting to liquefy. Need you here to tell me that it'll be okay. Maybe one, loving two, and now it's three. 3 a.m. thinking, what if it's you and me? At the end, maybe we'll be okay. I know that you're coming back home. Know that you're coming back home. Oi, gente, tudo bem? Bom, então esse vai ser mais um Story Vlog narradinho. Eu espero que vocês gostem, mas ele vai ser um pouquinho diferente porque é no domingo, então é um pouquinho mais preguiçoso. Mas eu gosto então de começar minha manhã do domingo acordando às 8h30. Daí eu tomo café, me faço a minha rotina matinal e leio a minha prática do dia, do livro que eu já comentei com vocês, que é A Arte de Viver com Simplicidade. E depois eu gosto de pegar o meu planner e listar as coisas que eu tenho para fazer durante o dia e fazer um certinho nas coisas que eu já fiz. Quando eu termino então de fazer essas duas coisas que já são praxe meus de fazer todos os dias, eu pego meu caderno de 10 matérias e olho matéria por matéria para ver se tem algum tema ou algum trabalho para a semana que vem aí pela frente. E dou uma revisada e marco as matérias que tem temas ou trabalhos para fazer com um post-it para mim saber a quantidade de coisas que eu tenho para fazer. E por mais que eu, às vezes não tenha tema ou trabalho, eu gosto de também dar uma retomadinha do conteúdo que eu não entendi ou fazer alguns exercícios a mais. Bom, então eu resolvi começar com física, que tinha alguns exercícios para fazer. Eu já tinha pego a minha calculadora e o caderninho que a gente anota todas as fórmulas. Tava abrindo aí na página do livro, então. E bora se motivar para em plenas 10h15 da manhã de domingo a gente fazer exercícios de física. Mas vamos lá, porque quando tá tudo concluído a sensação é melhor ainda. Esse conteúdo que a gente começou a estudar agora em física, ele é mais teórico. Ele não tem conta e nem nada, então eu adoro, porque eu gosto muito de conteúdos teóricos que tem que decorar mesmo. E é a transmissão de calor, então tem condução, convecção, irradiação, brisa marítima, efeito estufa, garrafa térmica. E é bem legal, então eu tava analisando as questões, olhando pro meu caderninho, olhando pra questão de novo e escrevendo no caderno a resposta. Eu demorei, eu acho que uma meia hora, uns 30 minutos, para fazer todas as questões. Eram 12 questões, então, como eu falei antes, eram teóricas, então tinha que ler, prestar atenção e encontrar a resposta certa. Então eu acabei gravando em timelapse para vocês, para não ficar tão longo o vídeo. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder where she hides under. Finalmente terminei então esses exercícios aí de física, agora guardando tudo, guardar os cadernos e guardar o livro. E eu comecei então a fazer uma lista de exercício que eu tinha com 25 exercícios, se não me engano, de química. Então eu acabei não gravando porque senão ia ficar muito repetitivo, mas eu tava fazendo essa lista de exercícios aí, eu demorei também uma hora, eu acho, mais ou menos, pra terminar.
E não é novidade pra ninguém que eu amo muito ouvir lo-fi enquanto eu estudo, ou enquanto eu leio, ou enquanto eu não faço vários nada. Eu gosto porque é uma música que me acalma e me relaxa muito, e não me tira a concentração enquanto eu tô estudando. Bom, então como eu fiquei quase a manhã toda estudando e fazendo os temas e trabalhos da escola, eu terminei de olhar esse filme que eu tinha começado de assistir ele sábado de noite e faltava, se não me engano, 30 minutos. Então, como faltava mais ou menos esse tempo para a hora do almoço, eu resolvi dar uma pausa e terminar de assistir esse filme. Enfim, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado desse meu study vlog narrado no domingo. Mas é basicamente o que eu faço domingo de manhã. Eu tento fazer logo cedo isso pra ficar livre já das coisas da escola e poder fazer as minhas coisas no resto do dia. Mas se tu gostou, não esquece de deixar o teu like, que é muito, muito importante. E se inscreve aqui embaixo no canal se ainda não é inscrito. E é isso. Beijão e tchau!